Senha de quem? Pronto? Daniela, você mudou a senha do B? Vai ter que esperar. Daniela, seu rabo pra você, eu sou vida louca. Como que é o número do Vitor, será? Sabe o número do Vitor? Nossa, teve uma baba agora. Meu paixão, eu... Como que é o número do Vitor? Não sei. Ah! Opa!